Assim falou Zaratustra. Um livro para todos e para ninguém. Por Nietzsche. Tradução, notas e pós-fácil de Paulo César de Souza, Companhia de Bolso, Canal Leconde. Caros ouvintes, caso gostem do que aqui é lido, por favor, adquiram o um livro. Caso gostem do meu trabalho e queiram auxiliá-lo, isso é possível via Pix Apoia Se Vaquinha, os links estão todos no descritivo. É possível também auxiliar o canal, como nos fez o Diego, que comprou este livro para que fosse gravado, lido aqui no canal, não é verdade? Então, acesse a lista de desejos da Amazon e veja também você um livro para que seja aqui gravado. E caso você queira solicitar algum, como o Diego fez. Também é possível via comentários ou e-mail. Peço também para que curtam, compartilhem, comentem, inscrevam-se no canal, porque tudo isso é muito importante em termos de engajamento. Então, por favor, através dessas ações simples aqui na internet, você contribuirá para o crescimento deste canal. E eu agradeço, caso possam fazer isso. Caso não possam, tudo bem. Não há também nenhum problema. E também, se possível, tornem-se membro aqui do canal. Tornando-se um membro, você também contribuirá para este crescimento e manutenção do que aqui é feito. Eu faço tudo isso sozinha, aliás. Obrigada pela obrigada pela presença, meus caros. Eu desejo a todos uma boa escuta e agradeço também mais uma vez os recém-chegados membros, a Helena e o Felipe. Obrigada, queridos. Seguimos para a terceira parte deste livro. Assim falou Zaratustra. Olhais para cima quando buscais a elevação. Eu olho para baixo, porque estou elevado. Quem entre vós pode ao mesmo, ao mesmo tempo rir e sentir-se elevado? Quem sobe aos montes mais altos, ri das tragédias do palco e da vida. O Andarilho Era cerca de meia-noite quando Zaratustra seguiu para o cume da ilha a fim de chegar à outra costa de manhã cedo, pois lá pretendia tomar um barco. Naquele lugar havia uma boa enseada, onde barcos estrangeiros também gostavam de ancorar. Eles levavam os que queriam deixar as ilhas bem-aventuradas e atravessar o mar. Enquanto Zaratustra subia ao monte, lembrou-se das muitas caminhadas solitárias que fizera desde menino. E dos numerosos montes, cumes e vertentes que já havia escalado. Eu sou um andarilho e um escalador de montanha, disse para seu coração. Eu não gosto das planícies. E, ao que parece, não posso ficar muito tempo parado. E, seja lá o que ainda me aconteça, como destino e como vivência, sempre haverá uma caminhada e uma escalada de montanha. Afinal, Vivencia-se apenas a si mesmo. Passou o tempo em que me podiam suceder acasos. E o que poderia ainda me tocar que já não fosse meu? Ele apenas retorna para casa, regressa para mim, meu próprio eu. E o que dele há muito tempo se achava no estrangeiro, disperso entre coisas e acasos. E ainda uma coisa eu sei, agora me acho diante de meu último cume e daquele que mais longamente me foi poupado. Eu devo encetar o meu caminho mais duro. Comecei a minha mais solitária caminhada. Mas quem é de meu feitio não foge a esta hora, aquela que lhe diz: agora segues o teu caminho de grandeza. Cume e abismo juntaram-se agora não só. Segues teu caminho de grandeza. Tornou-se teu último refúgio, o que até então era teu último perigo. Segues teu caminho de grandeza. Essa deve ser agora tua maior coragem, que não haja mais nenhum caminho atrás de ti. Segues teu caminho de grandeza. Aqui ninguém te acompanhará furtivamente. Teus próprios pés apagarão os teus próprios pés apagaram o caminho atrás de ti e acima dele está escrito impossibilidade e se todas as escadas te faltarem doravante do terás de saber como subir sobre tua própria cabeça de que outra forma poderias desejar subir sobre tua própria cabeça e além do teu próprio coração o mais suave em ti deve agora se tornar o mais duro. Quem sempre se poupou muito, termina por adoecer do seu muito poupar-se. Louvado seja o que endurece. Não louvo a terra em que mel e manteiga fluem. Olhar para longe de si é necessário, a fim de ver muito. Todo escalador de montanhas necessita essa dureza. Mas quem, como homem do conhecimento, olha de maneira importuna? Como poderia ver em todas as coisas mais do que suas razões exteriores? Mas tu, ó Zaratustra, querias ver a razão e o pano de fundo de todas as coisas. Então tens de subir acima de ti mesmo, para o alto, para além, até que tenhas inclusive tuas estrelas abaixo de ti. Sim. Olhar do alto para mim mesmo e até para minhas estrelas. Apenas isso eu chamaria de meu cume. Isso me restaria como meu último cume. Assim falou Zaratustra para si mesmo ao subir, consolando seu coração com duras máximas, pois ele estava ferido no coração, como jamais estivera antes. E quando chegou ao alto da montanha, eis que outro mar se estendia à sua frente. E ele permaneceu longamente parado e em silêncio. Mas a noite estava fria naquelas alturas e também clara e estrelada. Reconheço a minha sina, disse afinal com tristeza. Pois bem, eu estou pronto. Começa a minha última solidão. Esse triste negro mar abaixo de mim. Ai, esse pren e desconsolo noturno, mar e destino. Rumo a vós devo agora descer. Acho-me diante da minha mais alta montanha e de minha mais longa caminhada. Por isso, devo antes descer mais profundamente do que jamais desci. Descer mais profundamente na dor do que jamais desci. Até sua mais negra maré. Assim quer meu destino. Pois bem, estou pronto. De onde vêm as mais altas montanhas? Perguntei certa vez. Então aprendi que vem do mar. Este testemunho está inscrito em suas rochas e nas paredes de seus cumes. É a partir do mais profundo que o mais elevado deve chegar à sua altura. Assim falou Zaratustra no pico da montanha onde fazia frio. Mas quando ele chegou à vizinhança do mar e afinal encontrava-se sozinho entre os rochedos, havia-se cansado no caminho e estava com ainda mais receio do que antes. Tudo ainda dorme, falou. Também o mar dorme. Ébrio de sono e alheio, olha ele para mim. Mas sua respiração é quente, eu sinto isso, e sinto também que ele sonha, revolve-se sonhando sobre duras almofadas. Escuta, escuta, como ele geme com más recordações ou más expectativas. Estou triste juntamente contigo, o oh monstro escuro, e aborrecido comigo mesmo por tua causa. Que a minha mão não tenha força bastante. De bom grado, em verdade, eu te redimiria dos maus sonhos. Ao falar assim, Zaratustra riu de si mesmo com tristeza e amargura. O quê? Ah, Zaratustra! disse ele. Ainda queres cantar consolos para o mar? Ah, carinhoso tolo Zaratustra! Pródigo e beato na confiança, mas sempre foste assim. Sempre te achegaste confiadamente a tudo que é terrível. Sempre te achegaste confiantemente a tudo que é terrível. Todo monstro quiseste acariciar um bafo quente, algum pelo macio na pata, e logo estavas pronto para amá-lo e atraí-lo. O amor é o perigo do mais solitário. O amor a tudo, bastando que viva. São de rir, em verdade, minha tolice e minha modéstia no amor. Assim falou Zaratustra. E nisso riu novamente. Mas então se lembrou dos amigos que abandonara e, como se os tivesse ofendido com seus pensamentos, irritou-se com seus pensamentos. E logo sucedeu que aquele que chorava riu. De raiva e anseio, Zaratustra chorou amargamente. Da visão e enigma. Quando entre os marinheiros correu a notícia de que Zaratustra se achava a bordo, pois um homem das ilhas bem-aventuradas havia subido juntamente com ele, houve grande curiosidade e expectativa. Mas Zaratustra silenciou por três dias. E estava frio e surdo de tristeza, de modo que não respondeu nem a olhares nem a perguntas. Na tarde do segundo dia, porém, abriu novamente os ouvidos, embora ainda se mantivesse calado, pois havia muita coisa estranha e perigosa a ouvir naquele barco, que vinha de longe e navegava para mais longe ainda. Zaratustra era um amigo de todos os que fazem longas viagens e não querem viver sem perigo. E olha, enfim. Sua própria língua se soltou, a força de escutar, e o gelo de seu coração se rompeu. Então, ele se pôs a falar assim. A voz, ousados tentadores, tentadores, e quem se haja uma vez lançado com velas astutas em mares terríveis... A vós, ébrios de enigmas, amantes do crepúsculo, cuja alma é atraída com flautas a todo abismo traiçoeiro, pois não quereis sentir e seguir um fio com mão covarde, e onde podeis adivinhar, detestais deduzir, apenas a vós relato o enigma que vi, a visão do mais solitário. Recentemente caminhava eu, sombrio, por um crepúsculo. Um crepúsculo pálido como um cadáver, sombrio e rijo, com lábios cerrados, não apenas um sol havia declinado para mim, uma trilha que subia teimosamente entre os seixos, maldosa, solitária, não mais animada por ervas e arbustos, mas uma trilha de montanha rangendo sob a temosia de meus pés, mudos, andando sobre o zombeteiro chiar do cascalho. Pisando os pedregulhos que os faziam deslizar, assim meus pais forçavam o caminho para o alto. Para o alto! Não obstante o espírito que os puxava para baixo, para o abismo, o espírito de gravidade, meu demônio e arque inimigo. Para o alto! Embora ele tivesse em minhas costas, ele estivesse em minhas costas, meio anão, meio toupeira, aleijado, aleijador, pingando chumbo em meu ouvido, pensamentos, gotas de chumbo em meu cérebro. Ó oh, Zaratustra, cochichou zombeteiramente, sílaba por sílaba, ó oh, pedra da sabedoria, tu te arremessaste para cima, mas toda pedra arremessada tem de cair. <laughs> ó Zaratustra, pedra da sabedoria, pedra da funda, destruidor de estrelas, arremessaste a ti mesmo tão alto, mas toda pedra arremessada tem de cair. Condenado a ti mesmo e ao teu próprio apedrejamento, ó Zaratustra, arremessastes longe a pedra, mas sobre ti ela cairá. Condenado a ti mesmo e a teu próprio apedrejamento, Zaratustra, arremessaste longe a pedra, mas sobre ti ela cairá. E então calou-se o anão, e isso durou muito, mas seu silêncio me oprimia, e estar assim a dois é em verdade mais solitário do que estar a um. Eu subia, subia, sonhava, pensava, mas tudo me oprimia. Eu semelhava um doente ao qual seu triste martírio torna cansado e que é despertado ao adormecer por um sonho ainda pior. Mas existe algo em mim que chamo de coragem. Até agora, sempre matou em mim todo o desânimo e, por fim, essa coragem me mandou parar e falar: Ah, não! Ou tu, ou eu! É que a coragem é o melhor matador. Coragem que ataca, pois em to todo ataque há fanfarra. O homem, porém, é o animal mais corajoso. Assim superou qualquer animal. Com fanfarra superou também qualquer dor. Mas a dor humana, a dor humana é a dor mais profunda. A coragem também mata a vertigem ante os abismos. E onde o ser humano não estaria diante de abismos? Hein? O próprio ver não é ver abismos? A coragem é o melhor matador. Coragem também mata a compaixão. Mas compaixão é o abismo mais profundo. Quanto mais fundo olha o homem no viver, tanto mais fundo olha também no sofrer. Mas coragem é o melhor matador. Coragem que ataca. Ela mata até mesmo a morte, pois diz: Isso era vida? Muito bem, mais uma vez. Mas há muita fanfarra num dito como esse. Quem tem ouvidos, que ouça. Alto lá não! Falei. Eu ou tu? Mas eu sou o mais forte de nós dois. Tu não conheces meu pensamento abismal. Esse não poderias suportar. Então ocorreu algo que me fez mais leve, pois o anão pulou de meus ombros por curiosidade e foi se acocorar sobre uma pedra à minha frente. Mas havia um portal justamente ali onde paramos. Olha esse portal, anão! Falei também. Ele tem duas faces. Dois caminhos aqui se encontram. Ninguém ainda os trilhou até o fim. Essa longa rua para trás ela dura uma, uma eternidade. E a longa rua para lá? Isso é outra eternidade. Elas não se contradizem, esses caminhos. Eles não se contradizem, esses caminhos. Eles se chocam frontalmente. É aqui, neste portal que eles se encontram. O nome do portal está em cima. Instante. Mas se alguém seguisse por um deles, sempre mais adiante e mais longe, acreditas a ah não que esses caminhos se contradizem eternamente? Tudo que é reto mente, murmurou desdenhosamente o anão. Toda verdade é curva, o próprio tempo é um círculo. Oh, espírito de gravidade, falei irritado. Não tornes tudo tão leve para ti, ou te deixo acocorado onde estás, perneta. E eu, eu te trouxe bem alto. Olha este instante, continuei a falar. Desde esse portal, uma longa rua eterna conduz para trás. Atrás de nós, há uma eternidade. Tudo aquilo que pode andar, de todas as coisas, não tem de haver percorrido esta rua alguma vez? Hum? Tudo aquilo que pode ocorrer de todas as coisas não tem de haver ocorrido, sido feito, transcorrido alguma vez? Hum? E se tudo já esteve aí, que achas a não desse instante, hein? Também esse portal não deve já ter estado aí? E todas as coisas não se acham tão firmemente atadas que esse instante carrega consigo todas as coisas por vir? Portanto. Também a si mesmo? Pois o que pode andar de todas as coisas, também nessa longa rua para lá, tem de andar ainda alguma vez. E essa lenta aranha que se arrasta à luz da lua, e essa luz mesma, e tu e eu junto ao portal, sussurrando um para o outro, sussurrando sobre coisas eternas, não temos de haver existido todos nós? e de retornar e andar nessa outra rua, lá diante de nós, nessa longa e horripilante rua, não temos de retornar eternamente? Assim falei eu, e cada vez mais baixo, pois temia meus próprios pensamentos e intenções ocultas. Então escutei subitamente um cão uivar na vizinhança. Alguma vez escutei um cão uivar assim? Meu pensamento correu para trás. Sim, quando eu era criança, no mais longínquo da infância. Então ouvi um cão uivar assim, e também o vi eriçado, com a cabeça voltada para cima, tremendo, na mais, na mais silenciosa meia-noite, quando também os cães acreditam em fantasmas. De maneira que tive pena. Pois justamente então a lua cheia estava sobre a casa, mortalmente calada, justamente então. Se encontrava parada uma redonda incandescência, parada sobre o telhado plano, como em propriedade alheia. Com isso, assustou-se o cão, pois os cães acreditam em ladrões e fantasmas. E quando novamente escutei aquele uivo, tive pena mais uma vez. Para onde tinha ido o anão? E o portal? A aranha e todos os sussurros então eu sonhava acordei entre rochedos selvagens me achava eu de repente sozinho ermo no mais ermo luar mas ali jazia um ser humano e ali estava o cão pulando eriçado ganindo viu-me chegar Uivou novamente, então gritou: Algum dia escutei um cão gritar assim por socorro? E em verdade o que vi jamais vira igual. Vi um jovem pastor contorcendo-se, sufocando, estremecendo com o rosto deformado, e uma negra, pesada serpente que lhe saía da boca. Alguma vez vi tanto nojo e pálido horror em um rosto? Havia ele dormido? E a serpente rastejou para dentro de sua garganta e ali mordeu firmemente. Minha mão puxou e tornou a puxar a serpente em vão. Não conseguiu puxar a serpente da garganta. Então de dentro de mim se gritou: Morde, morde! Corta a cabeça, morde! Assim se gritou de dentro de mim meu horror, meu ódio, meu nojo, minha pena. Tudo de bom e ruim, gritou com um grito de dentro de mim. Ó, oh, ousados ao meu redor, vós, tentadores, tenteadores! A quem hein e quem entre vós? Tenha se lançado com velas astutas em mares inexplorados, vós, amantes de enigmas! Então interpretai-me o enigma que enxerguei. Então interpretai-me a visão do mais solitário. Pois era uma visão e uma premonição. O que vi eu então em alegoria? Quem é esse que um dia terá de vir? Quem é o pastor em cuja garganta a serpente entrou? Quem é o homem em cuja garganta entra, entrará tudo de mais pesado e de mais negro? Mas o pastor mordeu, tal como lhe disse meu grito: mordeu com boa mordida! E para longe cuspiu a cabeça da serpente e levantou-se de um salto. Não mais um pastor, não mais um homem, um transformado, um iluminado que ria. Jamais na terra um homem riu como ele ria. Oh meus irmãos, eu escutei um riso que não era riso de homem. E agora me devora uma sede, um anseio que jamais sossega. Meu anseio por esse riso me devora. Como suporto ainda viver? Hum? E como suportaria agora morrer? Assim falou Zaratustra. Da Bem-aventurança Involuntária Com tais enigmas e amarguras no coração, Zaratustra viajou através do mar. Mas quando estava a quatro dias de distância das ilhas bem-aventuradas e de seus amigos, havia superado a sua dor. Vitorioso e firme, ele novamente dominava o seu destino. Naquele momento, Zaratustra assim falou à sua exultante consciência: Sozinho estou novamente e quero estar, Sozinho com o puro céu e o livre mar. E novamente é tarde a meu redor. Foi a tarde que encontrei meus amigos da primeira vez, e à tarde também de outra vez, na hora em que toda a luz fica mais sossegada. Pois o que de felicidade ainda se acha a caminho entre o céu e a terra, busca então abrigo numa alma luminosa. De felicidade toda a luz ficou agora mais sossegada. Oh tarde da minha vida! Um dia também a minha felicidade desceu ao vale para buscar abrigo. Então achou essas almas abertas e hospitaleiras. Oh tarde da minha vida! O que não dei para possuir uma coisa? Essa viva plantação de meus pensamentos e essa luz matinal da mais alta esperança. Companheiros, buscou um dia o Criador e filhos de sua esperança, e eis que não podia encontrá-los, a menos que primeiramente os criasse. Assim estou em meio à minha obra, indo para meus filhos e deles voltando. Por seus filhos, deve Zaratustra consumar a si mesmo, pois no fundo se ama apenas a seu filho e sua obra. E onde há grande amor a si mesmo, ele é sinal de gravidez. Assim enxerguei. Meus filhos ainda verdejam em sua primeira primavera, próximos um do outro e juntamente sacudidos pelos ventos, árvores de meu jardim e de meu melhor terreno. E em verdade, onde árvores tais se acham juntas, ali existem ilhas bem-aventuradas. Mas um dia. Um dia quero arrancá-las e pôr cada uma separada da outra, para que aprenda a solidão, a obstinação e a cautela. Retorcida, curvada com flexível dureza, ficará ela então junto ao mar, um vivo farol da vida invencível. Ali onde as tempestades se precipitam no mar e a tromba das montanhas aspira a água, cada um fará suas vigílias do dia e da noite para seu exame. E conhecimento. Conhecido e provado deverá ser, para sabermos se é da minha espécie e origem, se é senhor de uma longa vontade, silencioso mesmo quando fala, e complacente, de modo que tome ao dar. De modo que um dia se torne meu companheiro e crie e celebre juntamente com Zaratustra. Alguém que escreva minha vontade em minhas tábuas, para a mais plena consumação de todas as coisas. E por ele e seus iguais devo eu próprio consumar-me. Por isso agora evito minha felicidade e me ofereço a toda a infelicidade, para meu último exame e conhecimento. E em verdade, era tempo de eu ir. E a sombra do andarilho, o momento mais longo e a hora mais silenciosa, Todos me diziam, é mais que tempo. O vento soprava pelo buraco da fechadura e me dizia, vem. A porta se abria de par em par e me dizia, vai. Mas eu estava grilhoado ao amor por meus filhos. O desejo me punha esse laço, o desejo de amor. Para que eu me tornasse presa de meus filhos e me perdesse para eles. Desejar. Para mim isso já significa haver me perdido. Eu vos tenho, meus filhos. Nesse ter, tudo deve ser certeza e nada deve ser desejo. Mas o sol do meu amor se achava sobre mim, me incubava. Em seu próprio sumo cozia a Zaratustra, e sombras e dúvidas se afastaram voando acima de mim. Eu já ansiava por inverno e gelo. Ah, que o inverno e o gelo me fizessem novamente estalar e ranger. Suspirei. E uma gélida bruma subia de mim. Meu passado rompeu seus túmulos. Mas de uma dor enterrada viva despertou. Apenas havia dormido, oculta em pano mortuário. Assim tudo me gritava em sinais: é tempo! Mas eu não o escutava. Até que por fim meu abismo se agitou e meu pensamento me mordeu. Ah, pensamento abismal, que é meu pensamento? Quando acharei a força para ouvir-te cavar e não mais tremer? Hein? Até a garganta me vem as batidas do coração quando te ouço cavar. Mesmo teu silêncio me quer sufocar, oh abismal silencioso. Jamais ousei chamar-te para cima. Era bastante que comigo te carregasse. Ainda não era forte o bastante para a derradeira exuberância e petulância de leão. Já bastante terrível sempre me foi o teu peso, mas um dia, um dia acharei ainda a força e a voz de leão que te chamam para cima. Quando eu me houver superado nisso, então me superarei também em algo maior. E uma vitória será o selo de minha consumação. Entretanto, vagueio por maris incertos. O acaso me lisonjeia, ou de língua macia. Olho para frente e para trás e. ainda não enxergo o fim. Ainda não chegou a hora da minha derradeira luta. Ou estará chegando agora? Em verdade. Com insidiosa beleza me olham o mar e a vida ao redor. Ó oh tarde de minha vida, ó oh tarde de minha vida, ó oh felicidade anterior ao anoitecer, ó oh porto em alto mar, ó oh paz na incerteza, como desconfiei de todos vós. Em verdade, tenho desconfiança da vossa insidiosa beleza. Semelho o amante que desconfia do sorriso havê-lo dado demais. Tal como ele afasta de si a bem-amada, ainda carinhoso em sua dureza, ou ciumento, assim afasto eu de mim essa hora bem-aventurada. Fora contigo, ah, hora bem-aventurada! Contigo me chegou uma bem-aventurança involuntária. Pronto para minha dor mais profunda, me acho aqui. Chegaste no momento errado. Fora contigo, ora bem-aventurada, é melhor te, abri te abrigares por lá com os meus filhos, rápido, hein? e ainda os abençoa antes do anoitecer com a minha felicidade. Aproxima-se o anoitecer, o sol afunda e ali vai a minha felicidade. Assim falou Zaratustra. E esperou por sua infelicidade a noite inteira. Mas esperou em vão. A noite permaneceu clara e silenciosa. E a felicidade mesma lhe chegou cada vez mais perto. Pela manhã, porém, Zaratustra riu com seu coração e disse zombeteiro: A felicidade corre atrás de mim. Isso vem de eu não correr atrás das mulheres. Mas a felicidade é uma mulher. Antes do nascer do sol, o céu acima de mim é céu puro, profundo, ó abismo de luz, olhando-te, estremeço de divinos desejos, lançar-me à tua altura, eis a minha profundeza, ocultar-me. Em tua pureza, eis a minha inocência. O Deus é encoberto por sua beleza, assim escondes tuas estrelas. Não falas e assim me proclamas tua sabedoria. Mudo sobre o mar estrondeante, surgiste hoje para mim, teu amor e teu pudor. Trazem revelação à minha alma estrondeante. Que tenhas chegado a mim lindamente, encoberto em tua beleza, que me fales mudamente, manifesto em tua sabedoria. Como não adivinharia eu as vergonhas de tua alma, hein? Como? Antes do sol vieste a mim, o mais solitário. Somos amigos desde o começo. Tristeza, horror e profundeza temos em comum. Também o sol temos em comum. Não falamos um ao outro porque sabemos coisas demais. Silenciamos-nos, sorrimos um para o outro que sabemos. Não és a luz para meu fogo? Não tens a alma irmã do meu entendimento? Juntos aprendemos tudo, juntos aprendemos a subir acima de nós, até nós mesmos, e a sorrir desanuviados. Sorrir desanuviados para baixo, de olhos luminosos e de imensa distância, quando abaixo de nós, coação, finalidade e culpa embaciam como chuva. E caminhando eu sozinho, de quem tinha fome a minha alma à noite? De quem tinha fome a minha alma à noite? E por sendas erradas, hein? E subindo eu montanhas, quem buscava eu? Senão a ti pelas montanhas. E todo o meu caminhar e subir montanhas, apenas necessidade, recurso de um canhestro. Somente voar, deseja a minha vontade, voar para dentro de ti. E quem mais odiei hm? do que as nuvens passageiras e tudo que te mancha? E meu próprio ódio também odiei, pois te manchava. Tenho aversão às nuvens passageiras, sorrateiros felinos, rapazes. Elas tiram de ti e de mim o que nos é comum, o imenso, ilimitado dizer sim e amém. Amém. Temos aversão a esses mediadores e intromissores, as nuvens passageiras. Esses meio isso, meio aquilo, que não aprenderam a abençoar nem a amaldiçoar a fundo. Eu preferiria estar num barril sob o céu fechado, estar num abismo sem céu, a ver-te maculado de nuvens que passam, ó céu de luz. E muitas vezes desejei atá-las com os arames de ouro dos raios, e, como o trovão, bater o tambor sobre as caldeiras de seus ventres. Um tibaleiro irritado, porque elas me roubam o teu sim, e Amém, ó céu sobre mim, puro e luminoso. Abismo de luz, porque elas te roubam o meu sim, e Amém. Pois ainda prefiro o barulho, o trovão e maldições do tempo a essa ponderada, vacilante quietude felina. E entre os homens também odeio mais que tudo os pisamancinho. Meio isso, meio aquilo, e duvidosas, vacilantes nuvens que passam. <laughs> e quem não pode abençoar deve aprender a amaldiçoar. Esse claro ensinamento me veio de um claro céu. Mesmo em noites escuras essa estrela se acha em meio ao céu. Mas eu sou alguém que abençoa e diz sim quando estás ao meu redor, ó oh, céu puro, céu puro e luminoso, abismo de luz. A todos os abismos levo o meu sim abençoador. Tornei-me alguém que abençoa e diz sim. Para isso pelejei muito tempo e fui um lutador, de modo a um dia ter as mãos livres para abençoar. Mas eis a minha benção. Estar sobre cada coisa como seu próprio céu, seu teto abobadado, sua redoma de cor anil, sua perene certeza. E bem-aventurado é quem assim abençoa, Pois todas as coisas são batizadas na fonte da eternidade e além do bem e do mal. Mas os próprios bem e mal são apenas sombras intermédias, abafadas aflições e nuvens que passam. Em verdade, trata-se de uma bênção e não de uma blasfêmia, quando ensino que sobre todas as coisas está o céu acaso, o céu inocência, o céu contingência, o céu exuberância e Contingência, eis a mais velha aristocracia do mundo que devolvia todas as coisas ao redimi-las da servidão à finalidade. Essa liberdade e serenidade celeste eu pus como redoma cor de anil sobre todas as coisas. Ao ensinar que, acima e por meio delas, não existe uma vontade eterna a querer. Essa exuberância e essa tolice eu pus no lugar dessa vontade. Ao ensinar que, em tudo, uma coisa é impossível: racionalidade. Um pouco de razão é verdade. Uma semente de sabedoria espalhada de estrela em estrela. Esse fermento se acha misturado a todas as coisas. Por causa da tolice, a sabedoria se acha misturada a todas as coisas. Um pouco de sabedoria é possível, mas essa bem-aventurada certeza encontrei em todas as coisas. Elas ainda preferem dançar com os pés do acaso. O céu, ó oh céu, acima de mim, céu puro, elevado, esta é para mim a tua pureza: não haver eterna aranha e teias de aranha da razão. Seres para mim um local de dança para divinos acasos? Seres uma mesa divina para divinos dados e jogadores de dados. Mas enrubes? Disse eu algo indizível? Blasfemei ao querer te abençoar? Ou é a vergonha por estarmos a sós que te fez enrubecer? Mandas-me silenciar e partir porque agora o dia chega? O mundo é fundo, mais fundo do que jamais pensou o dia. Nem tudo pode se expressar durante o dia, diante do dia. Mas o dia chega. Separemos-nos, então. Ó oh céu acima de mim, envergonhado e ardente. Ó oh felicidade minha, antes do nascer do sol. O dia chega. Separemos-nos então. Assim falou Zaratustra. Da virtude que é pequena. Quando Zaratustra novamente se achou em terra firme, não foi diretamente para as montanhas e sua caverna. E sim, percorreu muitos caminhos e fez muitas perguntas e se informou sobre isso e aquilo, de tal modo que disse a si mesmo, gracejando: Eis um rio que faz numerosas curvas e retorna à fonte. Pois ele queria saber o que havia sucedido com o ser humano naquele meio tempo, se este se tornara maior ou menor. E certa vez enxergou uma fileira de casas novas. Admirou-se e disse. Que significam essas casas? Hein? Em verdade, nenhuma grande alma as pôs ali como símbolos de si própria. Uma criança idiota as tirou de sua caixa de brinquedos, acaso? <laughs> então, que outra criança as pusesse de volta na caixa? Uma criança idiota as tirou da sua caixa de brinquedos, é isso? Então, que outra criança as pusesse de volta na caixa? E esses aposentos e câmaras? Hein? Será que homens podem entrar e sair deles? Parecem me feitos para bonecas de seda, ou para comedores de guloseimas que também se deixam degostar? Zaratustra permaneceu parado. E refletiu, e por fim disse com tristeza, tudo ficou menor em toda parte. Eu vejo portões mais baixos. Quem é da minha espécie ainda passa por eles, mas tem de se abaixar. Quando estarei de volta à minha terra, onde não mais terei de me abaixar? De me abaixar diante dos pequenos. Zaratustra su suspirou e olhou na distância. Nesse mesmo dia, porém, ele proferiu seu discurso sobre a virtude que é pequena. Ando em meio a esse povo e mantenho os olhos abertos. Eles não me perdoam que eu não tenha inveja de suas virtudes. Eles procuram me morder, porque lhes falo para pessoas pequenas, porque lhes falo que para pessoas pequenas são necessárias virtudes pequenas, e porque me é difícil aceitar que pessoas pequenas sejam necessárias. Ainda pareço o galo num quintal novo, que mesmo as galinhas procuram bicar, mas nem por isso levo a mal essas galinhas, não. Sou polido com eles e com todos os pequenos aborrecimentos. Ser espinhoso com o que é pequeno parece-me uma sabedoria de ouriço. Todos eles falam de mim quando se sentam ao redor do fogo à noite. Eles falam de mim, mas ninguém pensa em mim. É este o novo silêncio que aprendi. Seu barulho a meu redor estende um manto sobre meus pensamentos. Eles fazem alvoroço entre si. Que quer de nós essa nuvem sombria? Hein? Cuidemos que não nos traga uma peste. E há pouco, uma mulher puxou para si o filho, que vinha em direção a mim. Levai as crianças, gritou ela. Olhos assim queimam as almas das crianças. Elas tossem quando falo. Acham que tossir. É uma objeção contra ventos fortes. Nada adivinham do rugir da minha felicidade. Ainda não temos tempo para Zaratustra. Assim objetam. Mas que importa um tempo que não tem tempo para Zaratustra? E mesmo quando me elogiam, como poderia eu adormecer com o seu louvor? Um, um cinturão de espinhos é para mim o seu louvor. Arranha-me também quando o retiro. E isto igualmente aprendi com eles. O louvador se porta como se retribuísse, mas na verdade quer receber mais. Perguntai a meu pé. Se lhe agrada a sua maneira de louvar e atrair. Hum. Em verdade, nesse compasso e tic-tac, ele não gosta de dançar nem de ficar parado. Para a pequena virtude, gostariam de me atrair e louvar. Ao tic-tac da pequena virtude, gostariam de persuadir meu pé. Ando em meio a esse povo e mantenho os olhos abertos. Eles ficaram menores e se tornam cada vez menores. Mas isto se deve à sua doutrina da felicidade e da virtude. É que são modestos também na virtude, pois querem o bem-estar. Mas somente a virtude modesta condiz com o bem-estar. Sem dúvida também aprendem a caminhar à sua maneira e caminhar para a frente. A isso chamam o seu claudicar. Assim se torna um obstáculo para todo aquele que tem pressa. E mais de um anda para frente e olha para trás, com o pescoço rijo. Nesses, gosto de, gosto de dar um encontrão. Pé e olho não devem mentir, nem desmentir um ao outro. Mas há muita mentira entre as pessoas pequenas. Algum deles querem, mas a maioria é apenas objeto do querer. Alguns deles são autênticos, mas a maioria é de maus atores. Há atores sem o saber entre as pessoas. E atores sem o querer. Os autênticos são sempre raros, raros, raros. Em especial os, os atores autênticos. Há pouca virilidade aqui, daí se masculinizarem suas mulheres. Pois apenas quem for viril o suficiente irá na mulher. Redimir a mulher. E esta hipocrisia me pareceu a pior entre eles. Que também os que mandam simulam as virtudes dos que servem. Eu sirvo, tu serves, nós servimos. Assim também reza aqui a hipocrisia dos dominantes. E que infelicidade quando o primeiro senhor é apenas o primeiro servidor. Também nas suas hipocrisias se extraviou a curiosidade de meu olhar e bem adivinhei toda a sua felicidade de moscas e seu zumbir junto às vidraças banhadas de sol tanta bondade tanta fraqueza enxergo eu tanta justiça e compaixão tanta fraqueza redondos corretos e bondosos são eles uns com os outros tal como grãos de areia são redondos corretos e bondosos uns com os outros modestamente abraçar uma pequena felicidade a isso chamam resignação. E nisso já olham modestamente de soslaio para uma nova pequena felicidade. No fundo, simploriamente querem uma coisa acima de tudo: que ninguém lhes faça mal. Assim são obsequiosos com todos e lhes fazem bem. Isso, porém, é covardia. Embora se chame virtude. E se alguma vez falam rudemente essas pessoas pequenas, eu ouço nisso apenas a sua rouquidão, pois qualquer corrente de ar as enrouquece. São sagazes. Suas virtudes têm dedos sagazes. Mas faltam-lhes os punhos. Seus dedos não sabem esconder-se atrás de punhos. Para elas, virtude é o que torna modesto e manso. Com ela transformaram o lobo em cão e o próprio homem no melhor animal doméstico do homem. Pomos nossa cadeira no meio, diz-me seu sorriso complacente, tão distante de lutadores moribundos como de porcos satisfeitos. Isso, porém, é mediocridade. Embora se chame comedimento ando em meio a esse povo. E deixo cair algumas palavras. Mas eles não sabem receber nem guardar. Eles se admiram de que eu não tenha vindo censurar censurar prazeres e vícios. E em verdade, tampouco vim para cautelar contra batedores de carteiras, não. Eles se admiram de que eu não esteja pronto a afinar a... e aguçar a sua esperteza, como se já não tivessem bastante cabeças espertas cujas vozes arranham como lápis de louça. E quando eu grito, maldizei todos os covardes demônios em vós que gostam de choramingar, juntar as mãos e rezar, então eles gritam, Zaratustra é sem Deus. E especialmente seus mestres de resignação gritam isso. Mas, justamente a esses, eu amo gritar no ouvido: sim, sou Zaratustra, o sem Deus. Esses mestres da resignação. Onde quer que se seja pequeno, doentio e sarnento, eles se enfiam, como piolhos. E apenas meu nojo me impede de esmagá-los. Muito bem. Eis a minha prédica para seus ouvidos. Eu sou o Zaratustra, o sem Deus, que diz: quem é mais sem Deus do que eu, hein? para desfrutar de seu ensinamento? Eu sou o Zaratustra, o sem Deus. Onde posso encontrar meus iguais, então? São meus iguais todos aqueles que dão a si mesmos sua vontade e se desfazem de toda a resignação. Eu sou Zaratustra, o sem Deus. Chego a cozinhar todo o acaso em minha panela, e somente quando ele está bem cozido eu lhe dou boas-vindas como meu alimento. E em verdade, mais de um acaso me chegou imperiosamente, mas ainda mais imperiosamente ele falou a minha vontade, e logo estava ele de joelhos a suplicar a suplicar abrigo e coração junto a mim. E a dizer lisonjeiramente, vês, Zaratustra, somente o amigo procura o amigo. Mas para que falar onde ninguém tem meus ouvidos? Assim quero gritar aos quatro ventos. Vós vos tornais cada vez menores, ó gente pequena. Desmoronais, ó amantes do bem-estar. Ainda perecereis de vossas muito pequ muitas pequenas virtudes, de vossas muitas pequenas abstenções, de vossa muita pequena resignação. Demasiado macio, demasiado indulgente. Assim é o vosso terreno. Para tornar-se grande, porém, uma árvore deve lançar duras raízes em duras rochas. Também o que desejais de fazer é parte do tecido do futuro dos homens. Também o que deixais de fazer é parte do tecido do futuro dos homens. Também vosso nada é uma teia de aranha e uma aranha que vive do sangue do futuro. E quando recebeis, é como se furtasseis, ó pequenos virtuosos. Mas ainda entre os malandros, diz a honra: só se deve furtar quando não se pode roubar é dado também isso é um ensinamento da entrega mas eu vos digo oh amantes do bem-estar é tomado e cada vez mais será tomado de vós ah se afastasseis de vós todo meio querer e vos tornasseis decididos à indolência tanto quanto à ação ah, se compreendesseis minhas palavras, fazei então o que quiserdes, mas, primeiramente, sede capazes de querer. Amai então o vosso próximo como a vós mesmos, mas sede antes aquele que amam a si mesmos, que amam com, com o grande amor, que amam com o grande desprezo. Assim fala Zaratustra, o Sem Deus. Mas para que falar onde ninguém tem meus ouvidos? Aqui ainda é uma hora cedo demais para mim. Eu sou o meu próprio percursor, precursor em meio a este povo, meu próprio canto do galo pelas ruas escuras. Mas a hora deles está chegando, e também a minha chega. A cada hora eles se tornam menores, mais pobres, mais infecundos, pobres ervas, pobre terreno. E logo estarão como capim seco e estepe, e em verdade cansados de si mesmos, e sedentos de fogo mais do que de água. Ó oh, abençoada hora do raio! Ó oh, mistério, antes do meio-dia, um dia farei deles fogos galopantes e arautos com línguas de fogo. Deverão anunciar um dia com línguas de fogo: está chegando, está próximo o grande meio-dia. Assim falou Zaratustra.